Vou acabar as especializações da Type 2, mano. Type 2? Da Type 2, da Jungle. Da Jungle, da Jungle. Ah, ok, ok, já. É um bocadinho de nada mais, mas... É lixo, mano. Ainda vem um avião. Yeah. E largou as bombas para aqui. Também começo a achar que sim. Está aí um gajo, está aí um gajo, Vininho. Para mim, a melhor é... Pá, gosto da Type 2. Quando ela saiu, adorei. Estava a fragar para caralho. Depois saiu o Type 2 a... Acho que anda a morrer. Já chinei um! Já chinei dois! Já chinei três! Por acaso até foram quatro seguidos, só assim naquela! Limpaste o buraco com uma... E vou chinar outro! É muita loucura, my friend! E agora morri. É, 5 chinadelas seguidas.